gente, aqui para compartilhar com vocês, né, que hoje está completando um ano desde que eu uso óculos, né, gente? Vou confessar para vocês, eu uso ele um pouco mais, assim, de manhã, para ver TV e à noite, né, gente? Mas, assim, é uma experiência incrível, né, gente? Nada melhor do que você enxergar o mundo mais legível, né? É, bendito seja a pessoa que inventou esse benefício, né, gente, para pessoas que têm dificuldade para enxergar, assim como eu. Então, né, gente, tem miopia, né, e eu descobri, né, no ano passado, assim, eu renegava usar óculos, minha mãe falava que eu tinha que usar óculos, eu renegava, até que no ano passado eu decidi usar mesmo, né, gente, pela minha saúde, medicamentos, né, que eu tomo do lúpus, que dá, assim, umas alterações oculares, né. Então, sempre é bom a gente estar cuidando da saúde ocular, né, gente? E tá fazendo um ano hoje, né, gente? Meu óculos, né? Falando pra vocês novamente, né? É, eu mandei ele fazer ele na Óticas Mariana, né? Quem me deu ele foi minha irmã G, mas meu pai, né? Que ajudou a pagar ele, né? Mas olha só como que ele é, né, gente? Graças a Deus, ele tá bem conservado ainda até, né? Tá bem bom. E eu, graças a Deus, também enxergo super bem com ele, né? Vou mostrar pra vocês ele aqui dentro da caixinha, como que ele veio, né? Como que ele... Claro, né? A caixinha tá um pouco meio suja, mas esse é o detalhe. Olha só. Ele aqui na caixinha, né? Vem aqui nessa caixinha, né? E o dia que eu coloquei ele pela primeira vez, ó, eu já tiro, já não consigo enxergar muito bem. O dia que eu coloquei ele, peguei ele, experimentei ele pra escolher a armação, foi tão especial também, né, gente? E o dia que eu coloquei ele pela primeira vez também, depois que ficou pronto minhas lentes, né, gente? Também foi muito especial. Porque eu comecei a enxergar, né, de outra forma, e foi muito bom, né, gente? E é muito bom, né, eu tá passando por essa experiência já há um ano, e assim, ter me consolidado, né, gente, e é muito bom, né, gente, a gente tem que usar óculos, né, eu tinha muito preconceito, né, no dia que eu fui, né, pra, que eu soube que eu ia ter que usar óculos, eu tinha muito, muito preconceito. Mas depois eu fui achando uma coisa bonita, a gente se sente um pouco mais intelectual, né, gente? Um pouco mais moderno, né? Minha mãe sempre falava que eu ia ficar muito bonita de óculos, eu concordo com ela, né, gente? Então, é uma bênção, né, gente, de Deus, a gente ter a oportunidade de estar usando um óculos, de ter um óculos e, assim, de poder estar enxergando melhor, né? Sou muito grata por isso e hoje completando um ano já, né, gente? Desde que eu uso, né? E é isso.